há uma alegria com essas crianças que estão, infelizmente, em instituições. Vieram aqui a convite dos mordomos para fazer o seu nome. Thank you.
A Bia, tu não me largas, caralho. Eu não te disse, cara, eu não tenho ideia tua. Oh, malhão, oh, malhão. Revidei a tua. Temos aqui uma senhora que é de Cuba. Cuba. Se chama Olga. Tem aqui a sua filhota que se chama Diana. E vamos ter aqui uma pequena conversa com essas senhoras para saber o que ela acha aqui dos nossos costumes, das nossas festas, principalmente desta, em que a mordoma é uma colega sua, que é a senhora Conceição. E diga uma coisa, está a gostar de estar aqui? Sim, estou a gostar. Já está há muito tempo em São Miguel? 4 anos. Ah, então já conheço os contos todos, onde é que estás baratas e tudo? Sim. Senhor, já conheço tu e gosta muito de estar aqui. Hein? Mais ou menos. Há algumas coisas que todavia não conheço. Ainda não conheço. Ainda não conheço bem, pero já vou vendo tudo. Las costumbres de aquí, de las comidas, las fiestas, de acuerdo a la religión que ellos practican aquí, católica, y todas aquellas cosas que están ligadas a la cultura portuguesa. Sí. É católica. Nós temos uma mescla. Uma mistura. Uma mistura. Isso que quer dizer mescla? Porque eu vejo muito cinema. Ah, muito bem. Sim. Nós temos uma mistura de la... Tu estás tão chato. De la religião católica, cristiana e um pouco de la religião africana. Porque em Cuba se mesclam todas as culturas. Europeia, africana e da área americana. Diga-me uma coisa, lá vocês têm esse tipo de festa assim, dedicado ao Espírito Santo ou não? De las festas dedicadas a Santo Cristo. Estou a conhecer... Espírito Santo, não, não, não. Ele está a perguntar que se há lá em Cuba Espírito Santo. Se fazem estas festas. Ah, que se se fazem em Cuba. Sim. Não, em Cuba não se fazem estas festas. Em Cuba se fazem algumas festas religiosas, mas não assim como aqui. Não, não de Espírito Santo. E Olga, diga uma coisa, e é para você ficar cá ou não? Está com ideias disso, de ficar aqui em São Miguel? Mas sim, por um tempo, ao menos por um tempo. E já tem trabalho, já tem estudo? Sim, temos sim, trabalho. 4 anos dá tempo. Temos trabalho agora. Minha filha pôde estudar aqui, uma formação de estética, e está a correr muito bem em seu trabalho. Meu neto está na escola, vai muito bem. O menino está a aprender muito, muito o idioma e tudo, tudo o demais. Eu agora estou a trabalhar e um bocadinho em casa, a ajudar com o menino e... E gosta do governo português, principalmente daqui dos Açores? Gosto de Portugal, todo, gosto de todo. E o nosso governo açoriano tem-lhe apoiado, já lhe apoiou alguma vez? Sim, como não. Me han apoiado muito, me han recebido com muito carinho, muito afeto. E muito respeito. Na altura, era o Vasco Cordeiro. Na altura, quando veio para cá, o presidente açoriano era o Vasco Cordeiro. Sim, era. Possivelmente, 4 anos é para ele. O governo anterior, sim. Está aí qualquer coisa que não está bem. Estamos a falar. Não ajudarem monetariamente, não. Monetariamente,
não. Sim, mas pode e, para ficar, e para ficar cá, é dizer, aqui tem uma organização que é a AIPA. A AIPA é, a nós sim nos tem ajudado muito em tudo o que tem a ver com orientação. Ok? É dizer, é todo tipo de documentações, todo tipo de orientações que nós precisamos para saber como funciona o mecanismo aqui dentro da sociedade, não é só mulher. Monetariamente, não. Não está ninguém em casa. Não. Se fosse para ficar na rua, ficava. É, é mesmo. É isso. Não ajuda econômica, não temos nenhuma. Temos tido que trabalhar e estar. Se não tiver alguém que nos apoie. A nível de segurança social, não tem apoio de nada. É, acho que a orientação de papeladas e... Eu acho que posso dizer que eu acho que o governo não está a apoiar muito bem em el desenvolvimento econômico a los migrantes. Nós temos que trabalhar, mas é muito difícil encontrar trabalho, porque se não tens uma formação feita aqui em Portugal, não podes trabalhar. Então, se... É muito complicado. Sim. A gente vê pelas idades também. E, por exemplo, as pessoas já maiores de minha idade, eu tenho 61 anos, já não tenho um trabalho para fazer. Tenho que trabalhar como doméstica, porque não há outra coisa. Compreendo. É só isso. E a sua filhota está a ter algum curso, está a estudar? Ela já estudou uma formação de estética, mas ela está graduada em informática. Ah. Ela vai a procurar na universidade. Informática aqui acho que é mais fácil de arranjar trabalho. Sim. Aqui, o que tem que se fazer as equivalências. E é um pouco difícil a equivalência, não por governo português, sino por governo cubano. Que perde muito dinheiro para fazer esse tipo de papéis, de documentos. Olga, como é que conhecer aqui a nossa mordoma? Como é que vocês conheceram? Porque Catarina é colega do trabalho de minha filha. Ah. Se conheciam eu de trabalhar. Então, Catarina... Mas nós somos colegas, nós somos amigas. São amigas. Amigas e... Já casi... É quase uma família. É uma família. Uma filha, uma irmã. Porque ela é muito boa e nos ha apoiado muito também, com afeto. E nos apresentou a sua família. A Catarina é sua sobrinha. É sobrinha. Sim. Mas tem muita prima com a sua filha. É prima. Prima direta. Nós conhecemos... A mim não é nada, não é a minha prima. Nós coincidimos no aniversário do pequenito, de Francisco. E conhecemos aqui a senhora, linda, que ela é. Obrigada. E diga-me uma coisa, e vão ficar para a coroação? Vão também na coroação aqui? No domingo. Ah, é no domingo? Sim, é de tarde, não é? Sim, a gente vai vir, temos que conhecer bem a cultura. Para poder nos integrar. Vão incorporar a coroação, não é? Fazem bem. Gosto? Sim. Para poder nos integrar bem com tudo. E entre as manquins e pedão, dá atrás de vocês para filmar e fotografar. Que custa bastante. Está bem. Mas faz-se com amor e carinho. Muito obrigada. E tudo sozinho. Amiga Olga, amiga Diana, muito obrigadinha por esta pequena entrevista. Obrigada. E aqui a nossa mordoma, como de costume. Tchau. Tchau. Obrigada, tchau. Tchau. Adeus, obrigada. Estás a não dizer que é mentira depois. Estás a apanhar. Vai o que é que
chegar a 50 e o mouse igual. Essa daqui ah, custa de quem? Essa ah, não tenho. Ah, ah, arranja-me um prato, Cássio. Pede prato. Onde é que é que é isso? Onde é que é que é isso? Onde é que é que é isso? Onde é que é que é isso?